E aí, beleza, galera? Continuando aqui o Predador do PlayStation 3 com a skin Alien Hunter e agora é o Escape. Something about this creature was different. Unlike the hunting parties of young males we'd captured before, this one was older, stronger. A veteran of battles we cannot imagine. Unknown battlefields were only the strongest. I'm a little concerned they may have underestimated the anesthetic dose. And then, as soon as I saw it, I knew. Scarface. After all those years, those decades, how could I ever forget? How could it ever forget what I'd done to it? Agora vamos liberar o Scarface logo. O Scar. Dá no mesmo. Eles têm praticamente quase o mesmo nome. Vou matar os dois. Nossa, tá combinando muito bem. Plasma de Xenomorfo junto com Alien Rancers, cara. Muito bom. A única parte que tem do filme do Alien Versus Predador Requiem. Único, porque o AVP Requiem lançou depois, né? Aí não temos a skin do Wolf aqui. Eles estão sendo controlados. Misão do Inferno. Now it would discover what we had done to its own kind, and its savage code of honor would demand a bloody revenge. Pegamos a máscara do Scar. Agora vou ter que esperar ele fazer o playback da voz do cara. Lucky son of a bitch. You just better pray Brad never finds out. Like I can. I could kick his ass anytime. Falando um negócio ali, não entendendo nada. Baby Blue. O nome dela é Baby Blue. Ah, logo, meus amigos, eu quero ir embora. Ah, isso não é obrigatório, então... Tem mais o que fazer, tem que fugir. Só preciso pegar um bônus, aí tá ok. Quase que eu morri. Ah, eu vou te matar, cara. Morreu no chão. Pegou direto que era pra liberar a porta. Muito bom, Scar. Tem que tomar muito cuidado aqui, se eu cair eu morro por causa da queda. Não vai cair não, Scar. Aqui. Vou ter que pegar um negócio ali, porque a próxima parte é difícil pra caramba. Deve ser o nível mais difícil desse jogo. Vou pegar os dois Medcapers. Como eu queria uma beta desse jogo, mas ninguém achou. Ótimo. Liberamos o plasma e a lâmina de pulso. The monsters are escaping. Agora eu tenho que tomar cuidado pra eles não me atacarem, senão eu vou morrer. Eu não quero gastar. Opa! Explode, explode do lado deles, explode! Matou todos. Valeu aí! Muito bom. Então foi isso aí, galera. Valeu, até o próximo episódio. Se inscreva no canal, que é muito importante. Valeu e falou!